Abertura lá na direita, recebe Felipe Amorim. Vai encarando a demarcação, tentou ali um passe. Era buscando ali o Walter, chegou para fazer o corte, o Birubiru. Dentro desse time, quem sabe uma hora ali, ele com a generosidade dele, não solta uma bola para os meninos também se destacarem. É, então, ficou muito tempo sem marcar, pois não, Thaís? É, já foram 6 jogos que o Val não marcou. O time já rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Estadual em 2014. Vai tentando, quem sabe, uma possível vitória. Aí o Birubiru. Aí arrancando pela esquerda, olhou para a área. Olha o levantamento para o Leonel. De cabeça, mandou para fora. A primeira grande oportunidade do Itumbiara. Levantamento. E aí foi na especialidade do André Leonel. Né? Olha aí, ó, foi lá em cima. Cabeceou. Aí não deu nem para o André Leonel. Igor. Devolvendo ali na esquerda para o Birubiru. Aí o passe para o André Leonel, encarou, bateu cruzado, o Renan. Já coloca a bola aí para o Maílson. É o homem da velocidade do time do Tricolor. Aí a falta do Lacerda, não vai que amanhã a presidência joga. Para defender aí essa última vaga. Birubiru. Lançamento para André Leonel. Birubiru. Maílson. Então, o Clayton Salles fez a proteção, Birubiru. Aí, ó, com o apoio do Romero, ó. Vai, garoto. Birubiru, tá aí. A galera já cantando Birubiru. Caindo nas graças, né? É todo estiloso aí, o camisa número 6, o Itumbiara, Birubiru. Pernambucano. Poderia trazer uma jogada ofensiva ali para o Goiás. Claro que é a saída aqui com a vitória. E o Itumbiara não oferece muita resistência, não. Meio campo, Clayton Salles. Encarou, aí recuperou o Birubiru. A galera gostou. Aí tem o Maílson aqui na esquerda, Everton. O contra-ataque pode ser bom. Aí o Maílson deixou com o Birubiru, acelerou aqui nos cantos esquerdos, olha o cruzamento, André Leonel, bateu de direita, bateu por baixo. Pegou mal a bola, mas arrancou atrás, hein? Aí, André Leonel, olha que jogada do Birubiru, ó. Calibrou bem. Aí o levantamento, posicionamento ali do André Leonel. Já duas alterações do Goiás. Lembrando que a maior cobertura em HD dos campeonatos estaduais está no Premier FC. Rodrigo Santos. Deixando a bola para João Manuel. Birubiru, Maílson. E o Thiago Mendes. Bom corte aí do João Vitor. Gabriel pela esquerda. Aí o Birubiru. André Leonel chamou. A bola é para ele. Olha o toque de cabeça. Aí essa palavrinha. A gente está revendo aí lances da partida. A disputa do Birubiru, saiu aplaudido, né? O torcedor gostou do Birubiru, da exibição. Com a Thaís Freitas e o Roberto Schneider, é com você. A Thaís Freitas vai. Te vai. Bolov. Alex suspendeu na boca do gol, de cabeça lá atrás. O espaço, o zagueirão, tira a bola, chega. Olha o Birubiru, do cangote ali, Robinho. A marcação é forte ali pelo meio, o Gil tenta escapar. A bola vai daqui, vai de lá, e vai daqui, e vai de lá. E quem vem? Quem vem é o Luizinho, quem vem é o Prudy. Olha o toque na frente, olha a avenida! Olha o cabeludo, tá marcado impedimento. O Birubiru ia se mandando com a sua juba ali descolorida. E você tá vendo aí o Luiz de Souza. Rapaz... Tem que ver de novo, aqui embaixo tinha um jogador, hein? É, a minha dúvida ficou aqui embaixo, né? Se o Chico, um jogador do Curitiba, estava ali, muito difícil, né? O Bandeira correndo ali, fiquei na dúvida também. Ele se assustou com a cabeleira do Birubiru, ele viu a cabeleira e levantou a bandeira. Passamos de seis minutos, Amosi. A bola fica com o cabeludo ali, o Birubiru. É mais um. Vitor Ferraz, bom.
Fim, Norberto, Diogo, Dudu e Keirson. Paulinho partia por ali, é jogo que segue. Destaque aí nesse banco Coxa Branca, Dida. Acho que entrou muito bem o Vitor Ferraz, o Keirson entrou de... Birubiru vai pedindo, você está vendo mais uma vez que o toque é na frente para buscar o Luciano. Vai-se embora o Birubiru. É ligeiro de um lado, faz o toque Luciano mais uma vez. Tenta fazer alguma coisa por ali. Mais uma vez o Biro. Olha só o Birubiru, ajeitou ali a cabeleira, fez o toque e sai com ela. Mais uma atração para você nessa quarta-feira. Claro, até deu sorte, errou o time na bola, mas a bola ficou com ele. Birubiru na frente, mais uma vez, vence embora, é pro Dentópolis, vence a partida, Birubiru. E sua juba descolorida, botou na grande área, a bola desvia no meio do caminho e sai para escanteio. É, saiu ou não saiu? Saiu. O Vanderlei tentou recuperar, mas estava ali de olho o Leonardo Sigarizão. Vai-se e tenta sair ele pelo meio, Birubiru. Vamos lá com ele. Luizinho bem aberto aqui pela direita. Tá em conta. O Dentópolis com esse resultado vai chegando também aos 17 pontos, hein? É, Birubiru, vai encostando ali no Curitiba. Birubiru escapou do primeiro, escapou do segundo. Vem ele pelo meio, faz o toque de lado, Luciano. É, o garoto falou que tá na boa, realmente tá na boa ali. Olha o Birubiru, mais ali pelo meio. Faz o toque aqui embaixo, você está vendo a movimentação aí do Bruno Guerreiro. Vai-se! Pra botar o pé na bola! A galera tá reclamando aqui porque acha que o Júlio demorou uma eternidade para definir o lance. A falta para cima do Birubiru, observado aí pelo Leonardo Sigarizanon. Em andamento nas partidas das 8h30, das 20h30 e também no nosso jogo aqui. Birubiru faz a contenção, a bola sai favorecendo o Prudentópolis. Ah, você está vendo a cabeleira do Birubiru, bom lateral esquerdo. Uma dessas novidades, um desses destaques aí do Campeonato Paranaense. Irineu, é baixinho. Resultado interessante para Pongas, que tenta se livrar da zona ali. Vermelha do Grupo da Morte. Para cima dele. E do Prudentópolis, quem você gostou mais? Ah, o time todo foi muito bom. É, menos o goleiro que falhou, infelizmente o Marcos Paulo acabou prejudicando principalmente o primeiro gol, né? Mas é todo o time, os zagueiros ali, o Spice aí mesmo tendo tomado cartão foi muito bem, o Birubiru, o Luizinho, como você falou, vários jogadores, eu acho que a equipe toda foi bem. Mais um lançamento.